Tá feliz? Então, Renato, Ludmilla, nós gostaríamos, em nome da família Easy Transport, dar boas-vindas a essa família aí que está rodando o mundo, na liberdade do mundo. Que vocês sejam muito bem-vindos, que vocês aproveitem essa casa sobre rodas, em mais roteiros, em mais destinos, em menos, na liberdade do mundo. Menos estresse. Menos estresse, é isso aí. Muito obrigado, muito obrigado. É uma grande etapa, né? Essa que a gente tá chegando aqui. A gente começou com esse projeto em 2017, Bianca. É, acho que foi na primeira feira que a gente teve, né? Aquela primeira Expo. Não, mas quando a gente foi pra lá, você já tava com essa ideia. Não, mas aí a gente já avançou. Aí você já quis me convencer lá. Novo Hamburgo. Aí nós avançamos e aí quando foi em fevereiro de 2020, antes da pandemia, a gente decidiu adquirir um veículo e ele ia ser o trailer. A gente alugou um motorhome grande e ficamos com os meninos, dois filhos que nós temos, grandes já, 32, 30, uma nora. E aí a gente decidiu que seria o trailer. E aí de lá a gente foi... Aí veio a pandemia em março, atrasou o projeto, né? Muita coisa, atrapalhou. Nós tivemos um grande padrinho aqui nesse projeto, foi o Marcelo, lá de Goiânia. Agradecer muito, Marcelo. Foi super simpático. A gente estava cheio de dúvida, espaço, tudo. E a gente queria ver um trailer igual ao que a gente estava querendo comprar, né? Porque você comprar sem ter visto... E aí o Renato conseguiu aqui o contato, né? Vocês ligaram pro Marcelo, perguntaram se... E a Goiânia é perto pra gente. E a gente foi lá, o Marcelo foi super simpático, mostrou o trailer. E aí a gente falou que ele já é caravanista, vamos dizer assim, né? De longa data. Nós somos estreantes. Então foi bom ouvir a opinião dele. Até porque o nosso negócio aqui foi todo virtual, né? O Gelson pra gente era uma... Tudo virtual. Era uma voz só. A gente não chegou a vir aqui, não conseguiu vir aqui, né? Então... Aí foi tudo uma questão de confiança e acho que deu certo, né? Tamo aí. E vamos agora aproveitar essa nova etapa de vida, né? Que eu acho que a marca desse trailer aí pra gente é isso. Desestressar um pouco, diminuir o ritmo de trabalho enquanto a gente tem saúde. Porque depois não adianta mais.